Eu gosto do mentiroso que mente por amor à arte. Eu escuto o que poucos escutam. Sei de coisas que pouca gente sabe. É sobre seu pai. Ele tem medo de morrer. O único problema é que ele já morreu há mais de 30 anos, mas no maior. Quem morreu há mais de 30 anos foi o marido da sua mãe. Seu pai tá vivo. Do universo do mestre Ariano Suassuna. Paulo Mendonça! É ele mesmo! Não acredito. Vocês estão me confundindo, eu não sou essa pessoa que vocês estão falando. Paulo Mendonça. É, eu sou Helder Flores. Quase não reconheci o seu mais magro. Prazer, Paulo Mendonça. Sou uma grande conhecedora sua. É o que toda fã diz. Quatro histórias baseadas em fatos surreais. Respeitável público! E vão dar asas pra sua imaginação. Ele não para de falar que tem pomba dentro do ouvido. Se tem pomba dentro do meu ouvido, eu posso voar. Não acredita que o homem botou o pé na lua, mas acredita em vidente. Por que você mentiu? Mãe mente para filho toda hora. Também não é pra tanto, né? Você tem filhos? Eu sou muito nova, né? Não tem filho, mas com certeza já foi à Disney, né? Também nunca fui. Não? Diferente. Nossa, que curioso. É só pensar um pouquinho antes de falar. Dizem que a mentira tem perna curta. Você tá insinuando alguma coisa? Não, é sacanagem. Se isso é verdade, a bichinha corre rápido, viu? É confraternização, pô. Putz. Fiquei esperando a noite todinha. Eu fui assaltado? Aqui na comunidade? Tem que denunciar mesmo. Já falei até com chefia. Querendo levar uma ideia contigo. Tu lembra da cara do vagabundo? Alto, baixo. Amigo bom, não te abandona em roubar. Às vezes é mais agradável dizer o que as pessoas querem ouvir do que a verdade. Chega junto, camarada, não faz papel de traíra. O que eu falei pra vocês dois sobre mentira? Minha vida não acontece nada e eu gosto de contar a história. Se eu não mentir, o que é que eu vou contar? O alto da boa mentira. Rapaz, que história boa. Olha, muito bem contada, viu?